Olá, pessoal! Vamos aprender comigo a fazer aqui essa borboleta de lacre com crochê? No vídeo de hoje aqui do canal Franci Artesanato, eu vou ensinar para vocês a fazer aqui essa borboleta de lacre e crochê. Ela ficou bem bonita e bem simples de fazer e eu tenho certeza que vocês vão gostar bastante. Para você que gosta de imã de geladeira, vai ficar muito bonito. Para você estar colocando aí na sua geladeira. Você também pode estar decorando potes, pode estar decorando porta-pano de prato com elas. Vai ficar bem bonito. A que eu vou fazer hoje com vocês, eu vou fazer aqui com a cor laranja. Todas as cores aqui é a linha 2, a textura 288, a linha de seda grossa. Vou deixar elas aqui do lado. Você pode fazer de todas as cores. Você pode também fazer o conjuntinho com 3 da mesma cor. Tá fazendo um pacotinho, gente, e está vendendo. Aqui eu vou precisar de 4 lacres. Vou pegar ali mais um, porque tá faltando um aqui. Ó, pessoal, peguei mais um. Eu preciso de 4. O que eu fiz aqui com esse lacre também vou usar. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. O material é bem pouco. O lacre, esses lacres. Aqui é da latrinha de refrigerante. Eu precisei também de um biscuit que você pode comprar em armarinho e você já compra o pacotinho, gente, vem bastante. Esse daqui eu estou usando aqui dessa cor, porque era o que eu tinha aqui em casa e eu queria maior. E no armarinho eu não achei maior, só aqueles menores. Eu queria maior para ficar aqui bem bonito na borboleta, eu achei que o maior ficou bem mais bonito. Mesmo assim você pode dizer, Franci, mas nem tá combinando, porque tem azul, né? Mas eu achei que ficou bonito sim, ó. Então, eu tô usando em todas as borboletas esse daqui, porque aqui eu não encontrei maior assim, de outra cor, entendeu? Mas tinha menor. Mas não quer dizer que aí na sua cidade você não vai encontrar. Eu gostei mais desse maior. Deixa eu ver aqui o tamanho dele. Olha, gente, ele é um pouquinho mais de 2 centímetros. Vocês estão vendo aqui, ó. Deixa eu só, olha, só um pouquinho mais de 2 centímetros. Eu tenho aqui em casa, só que uns bem menores. Eu achei que aqui ficou bem bonito. Porque aqui fica sendo o corpo da borboleta e não tá muito pequeno o tamanho da borboleta. Olha aqui, passa um pouquinho de 2 centímetros. Aí agora eu fiz isso aqui com o lacre. Eu achei que ficou melhor pra mim trabalhar aqui. Eu peguei, ó, esses dois aqui eu já fiz. Aí eu peguei aqui com alicate, esse alicate aqui, ele é, ó, da ponta bem fininha. Aí eu só fiz isso, eu tentei tirar essa parte aqui, ó. Fazer com que ela fique aqui pra trás. Às vezes sai um pedacinho, mas não tem nada, você pode... Eu queria que os dois lados ficassem assim mais fininho. Deixa eu mostrar aqui esse daqui que eu já fiz, ó. Eu fiz isso que eu tô fazendo aqui desse lado. Olha como que ficou mais fininho. Não ficou assim, ó, tá vendo? Essa parte aqui. É bem facinho de tirar aqui. Ó, aí eu faço isso, ela vem pra cá, eu vou só e amasso. Eu tento amassar assim essas pontinhas para não ficar deixando a linha peluda ou cortar a linha. Aí você pode dizer, não, Franci, eu não quero fazer isso. Então, você faz do jeito que tá bom? Que também dá certo. Mas eu gostei mais assim, mas não quer dizer que você vai fazer do mesmo jeito. Você pode fazer com essa partezinha aqui também. Deixa eu
Tira essa parte aqui, ó, tirou. Pronto, agora aqui faço isso só para não ficar muito cortante aqui. Olha que já deu certinho, ó. Do jeito que eu quero. Vou fazer isso nas quatro, nos quatro. Ó, já fiz aqui nesses três, vou fazer aqui nesse outro. Pra ficar os quatro assim, os quatro lacres, eu tirei nessa parte. Faço aqui esse nó. Vou pegar aqui o lacre. Pessoal, o lacre, ele é assim. O que a gente vai fazer aqui é a borboleta. Deixa eu começar aqui, depois eu falo. 2 lacres, eu já começo fazendo... Deixa eu começar aqui para vocês entenderem melhor. Pronto, prendi aqui, faço 3 correntinhas. Vou trabalhar com ponto alto. Agora eu vou fazer aqui dentro 14 pontos altos. Ela é bem fácil de fazer, essa borboleta, tenho certeza que vocês vão fazer bastante. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10, 11, 12, 13, 14 pontos. 2 lacres, vocês vão começar fazendo já os 14 pontos. E 2, você já começa na primeira parte fazendo com o picô. Agora que eu vou fazer o do picô. Mas lembrando, eu comecei esse já fazendo os 14 pontos. Ok? Então, 2 lacres eu começo já fazendo os 14 pontos. E 2 eu já vou começar fazendo na primeira parte já com o picô. Depois vocês vão entender aqui. Pronto, agora eu vou fazer a parte que eu já vou fazer o picô. Então, 2 eu já vou fazer a primeira parte, os 14 pontos, a segunda que eu faço os picô. E 2, a primeira parte eu já faço a parte que tem o picô e depois aqui tem os 14 pontos. É bem interessante, depois vocês vão entender. Agora, eu venho, vou fazer a parte do picô. Fazer a parte que tem o picô, deixa eu desmanchar aqui. Um ponto alto, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ó, 3, 6, 7 pontos. Fiz os 7 pontos, agora eu vou fazer o picô. 1, 2 e 3 correntinhas. Volto aqui, ó, nessas 2 correntinhas aqui e vou prender com ponto baixo. Agora eu faço mais 7 para finalizar aqui essa parte. Mais 7 pontos depois do picô. 1 ponto, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Agora, eu venho aqui no terceiro ponto, na terceira correntinha e prendo com baixíssimo. Vou cortar aqui a linha. Pois já terminei. Aqui, gente, ó. Eu quero, dessa forma que eu ensinei pra vocês, que a primeira 2 a gente já faz começando a parte aqui dos pontos, é porque eu quero que a emenda fique toda, a emenda dos 4 fique aqui pro mesmo, aqui pro meio, entendeu? Então, ó,
2, eu começo, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha aqui, já fiz o outro, que comecei aqui, tá? Aqui a emenda, tá vendo? Eu comecei por os 14 pontos. Aí vim fazendo, finalizei aqui. Esse daqui também. Então, esses dois vai ficar juntos aqui, ó. Agora, a gente vai começar, né? O que eu vou começar já fazendo o picô. Então, vamos lá. Já peguei aqui. Esses dois aqui, como vocês viram, eu comecei do mesmo jeito, já pelos 14 pontos e finalizei aqui. 14 pontos e finalizei aqui. Por isso que a emendinha do crochê vai ficar aqui do mesmo lado, ó. Vamos lá. Vou pegar aqui a linha pra gente começar. Aquele a gente começou pelos 14, agora a gente vai começar aqui pela parte do picô. Vou fazer 7, o picô, depois mais 7. Apertei, 1, 2 e 3 correntinhas. Agora eu vou fazer aqui 7 pontos. Tenho 3, contando com as correntinhas, 4, 5, 6 e 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Agora eu vou fazer o picô. 1, 2 e 3 correntinhas. Venho aqui, ó, e vou prender com ponto baixo. Agora eu faço mais 7. 1 ponto alto, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Finalizei aqui, ó, essa parte. Agora, vocês entenderam, né, que em 2 lacres eu começo já fazendo a parte dos 14 pontos. E em 2 eu começo fazendo já a parte que fica o picô. Só isso. Agora eu venho, enrolo na agulha e já venho aqui para a segunda parte fazer o dos 14 pontos. Um ponto, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Pronto, fiz aqui os 14 pontos. Agora eu vou prender aqui na terceira correntinha. Prendi, faço uma correntinha e vou cortar aqui a linha. Pronto. Ficando assim, ó. Você tá vendo? A emenda tá pra cá. Então, vamos colocar aqui aquelas duas que a gente fez, começando pelos 14, aqui, ó. Tem uma formiguinha aqui em cima. Aí, essa daqui, ó, você tá vendo? O lado direito, a emendinha vai ficar pra cá. Eu já tinha outro feito, que eu tinha começado a fazer aqui, gente, pela a parte do picô. Tá aqui a emenda, ó, tá vendo? Aqui, ó. Aqui está a emenda. Aqui onde eu arrematei. Vou arrematar agora essas que eu fiz agora com vocês. Ó, a emenda do crochê das 4 peças está aqui no meio. Então, agora eu vou arrematar aqui essas pontinhas de linha. Eu vou colocar outra pontinha de linha, um pedacinho de linha na agulha de tapeceiro pra gente estar pregando aqui. Primeiro, eu vou arrematar. Batei aqui as pontinhas de linha, aqui pra trás. E agora, eu igualo, ó, emenda com emenda aqui do crochê.
Já fiz aqui uma bolinha. Não fiz, gente, a bolinha aqui na linha. Deixa eu fazer. Pronto, pra não escapar. Olha aqui. Igualho assim. E vou fazer aqui uns pontinhos. Fechei, ó, mais ou menos 1 centímetro aqui. Agora, pego aqui do outro lado, emenda com emenda, ó. E vou começar a pregar aqui juntinho. Olha aqui, eu igualho aqui. E faço pontinhos aqui, ó, pegando aqui as duas partes aqui do outro lado. Fazendo uns pontinhos aqui. Pregando aqui. De um lado e do outro. Vou fechando. Saio aqui, ó. Pontinho aqui desse lado. Fazer aqui mais um pontinho. Olha aqui. Agora, eu já vou cortar aqui, já está bem preso. Aí, vou queimar aqui a pontinha de linha. Todas as partes ficou aqui do lado direito, como você tá vendo, e a emenda dos quatro lacres ficou aqui no meio. Então, aqui do lado não tem emenda. Então, agora eu vou colocar aqui a pistola de cola quente para ficar aqui bem quente a cola, que eu quero estar colando com cola quente. Bom, pessoal, a pistola de cola quente aqui, a cola já está bem quente, e agora eu vou colar. Já peguei aqui, ó, o biscuit, aqui esse pistilho, é que chama pistilho, né? Você encontra em armarinho. Só que esse daqui, gente, eu fiz os meus, ó. Já tem algum tempo que eu fiz esses aqui. Você pode perguntar para si, me dá a dica como que faz. Se eu não me engano, eu já ensinei no canal. Já faz muito tempo que eu ensinei. Aqui eu peguei a Liane e passei cola branca. Cola branca em todo o pedaço que eu queria. Vamos supor, você pega 1 metro de Liane. Você passa a cola branca nela para ela ficar assim bem úmida. E depois você coloca pendurada assim no varal, no sol, assim, para secar. Quando secar, você corta os pedacinhos, ó, gente, fica bem firme aqui. Você corta os pedacinhos do tamanho que você quer. Deixa eu medir aqui. Porque eu acredito que já faz um bom tempo. Se eu ensinei, já faz um bom tempo. Olha aqui, 7 centímetros. Eu fui cortando os pedacinhos depois de seco. Cortei os pedacinhos e eu peguei as pontinhas. Você pode até dobrar assim ao meio. Marcar assim, ó. Fica tão firme que fica abrindo, ó. Vocês estão vendo aqui como fica abrindo, porque fica muito firme. Olha. Aí eu peguei e coloquei um pouco de esmalte numa vasilhinha e fui molhando assim as pontinhas. E depois coloquei assim para secar. Coloquei assim um varal. Deixa eu colocar assim, ó, para secar. Mas não coloca no muro, coloca no lugar... Nessa parte você coloca em um lugar que não faz muito vento, senão vai cair tudo no chão. Então, aí ele fica assim, ó, secando. E as pontinhas, fica assim, a pontinha bem redondinha. Porque se você for colocar assim, ó, vai manchar o esmalte onde você colocar. Então, eu fiz isso. Coloquei um bocado, fiz assim alguns e coloquei assim. Coloquei assim, dentro de casa, eu coloquei um varalzinho. Aí, coloquei vários secando.
A cor que você quiser, que você tiver esmalte, você pode fazer. Aqui o que eu vou usar hoje nessa borboleta, eu vou usar aqui esse azul. Eu não tenho nenhum feito aqui com o laranja. Esse daqui eu fiz, mas já foi agora, há pouco tempo. Peguei o esmalte laranja e pintei aqui. De acordo com a cor da borboleta, se você quiser. Mas esse daqui vai dar uma combinada aqui com o biscuit. Então, tá legal. Ó, então, eu dobro aqui bem no meio. E agora eu vou passar a cola aqui. Ó, vou passar a cola aqui no meio. Pronto. Coloco aqui o biscuit, olha aqui a cola. Coloco o biscuit aqui. O biscuit não, gente, o pestilho. Agora eu pego aqui o biscuit e coloco em cima. Pego essa parte aqui, ó, eu puxo assim pra ficar tipo a cabecinha da borboleta aqui no meio. Olha assim, ó, pra ficar uma anteninha aqui de cada lado. Eu ajeito aqui, se ele não tiver bem no meio, vai ficar aqui bem no meio. Para vocês verem aqui, né, as emendas do crochê estão todas escondidinhas aqui debaixo. Agora eu vou colar o ímã. Vou pegar aqui um ímã. Eu achei que eu já peguei, tá aqui. Olha aqui. Você encontra também armarinho, tá? Você encontra os pacotinhos com imã. Aqui na minha cidade, gente, eu tenho facilidade também de encontrar, tem uns pedaços grandes assim, nessas lojas onde ajeita geladeira. Aí aqui na minha cidade tem uma loja que eles fazem uns pacotinhos com os pedaços de imã mais ou menos desse tamanho. Aí eu compro e corto os pedacinhos do tamanho que eu quero. Esses aqui foi assim, ó. Eu comprei e cortei os pedacinhos. Então vamos lá. Aqui eu vou passar a cola aqui atrás. Ó, já passei a cola, aí vou colar agora o imã. Essa parte que tem esses risquinhos é que eu coloco na cola. Mas você diz, Franci, eu não quero usar a cola quente, eu quero trabalhar com a cola universal. Dá certo. Você cola e deixa passar um pedacinho assim, ó, pra colar bem. Do mesmo jeito, você faz com o biscuit. Você cola e deixa passar um pedacinho até secar a cola, se for a cola universal. Aí depois é que você cola a parte do imã. Com a cola quente a gente tem mais facilidade, porque você cola, né, já seca e você já vem colar aqui do outro lado. Então é mais rápido, tá bom? Então, ó, já colei aqui, já está prontinha. Aqui a nossa borboleta. Bom, pessoal, esse aqui foi o vídeo de hoje aqui do canal Franci Artesanato. Essas borboletas feitas com lacre e crochê. Se vocês gostaram, deixa aí o joinha. Se não for inscrito, gente, já se inscreve no canal. Ative aí o sininho de notificações para receber um aviso sempre que eu postar um vídeo novo. Muito obrigado e até o próximo vídeo.